Falei pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, mais um teste com o PC que vocês mais me pedem aqui no canal. Sucesso de visualizações por conta do seu custo-benefício. Ryzen 5600 da primeira geração, 6 núcleos e 12 threads, Ryzen Socket M4 com 16 GB de memória no sistema em dual channel. Isso ajuda muito em jogos competitivos como Battlefield. Em conjunto com a RX 570 de 4 GB, esse aqui é o modelo da PCIe, já tem unboxing aqui no canal, tem outros gameplays, está com o último driver. E vamos entrar aqui em Battlefield 5. Eu já trouxe diversos testes no Battlefield 5, Battlefield 4, Battlefield 1 aqui no canal, mas nenhum eu trouxe um teste completo com esse setup aqui nesse jogo. Vamos começar com o nosso teste de explosão. Estamos rodando aqui, vou mostrar para vocês, em Full HD, com os gráficos no Ultra. A gente vê que a placa de vídeo passa um pouco de dificuldade para fazer 60, dependendo do mapa. Se você pega mapas mais leves ou você entra dentro dos lugares assim, ó, normalmente você consegue um frame rate maior, né? Só que em regiões mais abertas dá uma pesada, né? Ainda não é algo injogável, tá 58, mas no teste de explosão as coisas complicam. Olha só, 3, 2, 1. Cai para 47, então no momento de ação, né, ó, no momento de ação você pode ter alguma dificuldade, e isso pode atrapalhar um pouco você matar alguém, você tentar correr, desviar de alguma coisa. Então a intenção aqui no canal é sempre mostrar para vocês como as coisas rodam, e aí cada um decide o que faz. Na minha opinião, essa é uma placa que dá para rodar no Ultra? Dá. Mas eu acho mais interessante a gente vir aqui e simplesmente colocar essa placa ou no alto ou no médio. Vamos testar inicialmente no alto para ver o que acontece, certo? Alto, a gente já fica mais folgado acima dos 60, que é o que as pessoas buscam nesse tipo de jogo, né? Então tá aí, ó. Frequência da GPU fixa, 1244, frequência do CPU fixa, 13400. Infelizmente eu não tenho o Ryzen 5600 AF, que é aquela versão que veio 12 nanômetros e tal, tem um clock um pouquinho melhor. E acaba rodando ali com um desempenho um pouquinho melhor por conta disso. Mas... deu cara, pera aí. Tá de sacanagem comigo, velho. A matar outro amigo meu? Não, cara. Aí você tá brincando comigo. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui. Então, voltando a falar ali do Ryzen, né? Essa versão AF, ela tem a mesma caixa, quase tudo igual. O que muda é que no final do nome do CPU, ao invés do AE, tá escrito AF. Ele é um pouquinho melhor. Se você puder comprar o AF, claro, compre o AF. Mas eu, infelizmente, não consegui comprar. Eu não tive condição e já tinha o AE aqui. Não ia simplesmente deixar de fazer teste com ele por conta disso. Então, eu continuo trazendo o teste do AE para vocês. Sobre custo-benefício, por que que o Ryzen 5600 vende tanto, pessoal? Há mais ou menos um mês atrás, esse CPU estava custando R$550 ainda. Agora subiu porque o dólar tá R$5, então não tem como continuar barato, né? Vai subir o preço. E se você olha do lado da Intel, o que que a gente tem do lado da Intel? A gente tem um Core i3-9100F. Você acha ali na casa... Eu não sei agora o preço quanto que estava, mas a última vez que eu vi estava uns R$450, R$500, dependendo da loja. Ou seja, é um CPU de 4 núcleos. É um CPU de 4 núcleos e 4 threads. Contra um CPU de 6 núcleos e 12 threads. É um CPU que tem mais folga, mais margem, fora que está numa plataforma que é muito mais fácil você colocar depois um processador. Você coloca ali um 3600 se você quiser, né? E em contrapartida, a plataforma do i3 acabou, né? A Intel não vai lançar mais nada para ela, a Socket 1151 simplesmente vai entrar a 10ª geração. Então são pontos que contam contra o i3 nessa faixa de preço. É um CPU pior e tá numa faixa de preço muito parecida, numa plataforma, né, que não é atualizável agora, já está acabando. E aí as pessoas viam no Ryzen 5600 uma alternativa para jogar bem todos os jogos da atualidade,
com exceção de um ou outro que realmente não rodam bem nesse processador. Eu cito aqui, por exemplo, Assassin's Creed, para você fazer sempre 60, tem locais do jogo que você não consegue fazer. Watch Dogs também tem locais que você tem dificuldade. Jogos da Ubi, cara, basicamente, né? E isso foi melhorando na segunda geração, e a terceira geração é bastante estável, viu? Bem mais estável que os de primeira geração. Melhorou bem essa questão. Mas a gente consegue rodar a esmagadora maior parte dos jogos a 60 ou acima disso. E agora que a gente pode fazer um teste dedicado ao processador, que é simplesmente a gente vir e colocar o jogo no mínimo. Baixamos tudo aqui. Vou desligar tudo aqui. A gente vai ver que a placa de vídeo vai entregar ali o seu máximo, 98%, 99%. E o processador com folga. Isso aqui é uma coisa difícil de você ter com um CPU como o i3-8100 ou o 9100. Esse é o diferencial do Ryzen, cara. Margem, porque ele tem 12 threads. Nada mais, nada menos que o triplo de threads em relação a um Core i3, que tem 4 threads. Isso é muita coisa. 4, 8, 12. É muita coisa. Isso dá uma sobrevida melhor. E a gente roda com uma taxa de quadros bem alta e com o processador sobrando. Sobrando, pessoal. Isso é muito interessante. Aqui no canal tem teste de Core i3, inclusive com essa mesma placa de vídeo. Vocês podem ver aí, pessoal. Tem teste do i3 com a RX 570. E vocês vão ver que é bastante comum o CPU ficar em 99% e 100% de uso. Bastante comum. É lógico, o i3 é um lixo? Não, cara. Tem o seu público, o pessoal que gosta de Intel, né? No preço certo, eu acho que o i3 é sim um CPU que dá para concorrer. O 900F, por exemplo. Quando eu peguei o 900F em setembro do ano passado, esse processador estava custando R$410. E o Ryzen estava custando 550, né? Preços brasileiros, né, obviamente. Ou seja, o i3 estava mais barato. Para quem não podia gastar os 500 e pouco no Ryzen, o i3 era uma alternativa. E aí o Ryzen se popularizou, veio mais estoque, estava tendo muita promoção dele na Kabum. Cheguei a ver por R$499, aí não tinha o que fazer, cara. Por 499, meu amigo, não tinha o que fazer mais, né? Você vê que o CPU é extremamente estável, cara. Mesmo em estoque, não, nem me preocupei em fazer um over no CPU. Esse aqui é o mapa Ilhas de Salomão, que é um mapa recente. Nem over eu fiz no CPU, cara. Já tá entregando tudo que a placa de vídeo tem pra oferecer. Olha um tanque aqui, cara. Enfim, e aí falando agora sobre a placa de vídeo. RX 570 é uma placa lançada em 2017, veio para substituir a 470 que foi lançada em 2016. E se tornou muito popular. Em um momento do mercado ela ficou cara demais por conta da mineração, todo mundo queria comprar essa placa. Depois o preço foi normalizando, a gente já achou essa placa no Brasil por 500 pila, cara. 650, vira e mexe, ela tem promoção dela. Agora, lógico, vai ser difícil ter promoção? Vai ser difícil ter promoção, cara. O dólar tá muito alto. Mas muita gente comprou essa placa em 2019, 2018. E aqui no canal eu fiz comparativos com a 1050 Ti, cara, porque, meu, a 1050 Ti... ainda era vendida por R$700 no mesmo preço dessa placa. E os caras comprando a 1050 Ti, cara. E eu entendo, porque tinha muito marketing em cima da placa. Eu mesmo fiz muitos testes com a 1050 Ti, recomendei ela por muito tempo, porque uma RX 570 custava mil pau, milão. Enquanto que uma 1050 Ti custava R$650, R$700. Então tinha um benefício. Poxa, a placa é baratinha, consome pouca energia, né, cara? Tem uma vantagem, né, cara? Nossa, cara, tô totalmente cercado aqui. Nossa, desenhei em volta do cara e não consegui nem ajudar meu time.
Só que foi passando o tempo, a RX 570 foi caindo. A própria AMD cortou o preço dela, cara. Então ela entrou numa faixa de preço que matou a 1050 Ti. 40% mais rápida, cara. Ah, consome mais, beleza, mas dá pra você comprar uma fonte boa e tá com uma sobrevida muito melhor para o seu próprio PC, para futuramente colocar uma placa boa. Uma fonte de R$500, cara, R$500, ó. Uma fonte de 500 watts é barata, você não... É o que a maioria das pessoas colocam, fonte de 500, cara. É difícil ter alguém com fonte de 350. Então, normalmente, as pessoas já têm uma fonte capaz de aguentar uma RX 570, que não é um absurdo de consumo de energia, mas consome mais que uma 1050 Ti, isso é um fato, né? E as pessoas perceberam isso e começaram a comprar a RX 570, tanto é que no Brasil ficou terceiro ou quarto lugar, se não me engano foi a terceira. A primeira foi a GT710, acho que foi essa placa. A segunda foi a 1050 Ti e logo do lado dela foi a RX 570. Logo do lado, perdeu por muito pouquinho nas vendas, né? E em seguida veio a RX 580 e depois a 1660, que também é uma placa boa, que eu fiz o teste aqui no canal em fevereiro, falando que até os R$1.000 era uma placa excelente. De fato, cara, a 1660 ela é mais rápida que a RX 570, mais rápida que a 580, um pouquinho mais rápida que a 590, e você achava por menos de R$1.000. Agora o dólar subiu, já tá 1.160 e pouco, chegando a 1.200. E aqui nós temos uma placa que você ainda paga menos de 1.000, né, com o dólar atual, e apresenta o desempenho que vocês estão vendo aí. Dá até para a gente colocar aqui em 1440p. Acho que não é necessário, né, porque o foco dessa placa é o Full HD, a maioria das pessoas vão fazer isso com ela. Vamos rodar mais um pouquinho aqui na base aérea para vocês verem um outro mapa. Esse aqui é o mapa mais leve, pelo que eu sei, né. O legal aqui é ir de tanque, né. Eu não sei se eu vou conseguir pegar tanque, porque todo o meu time deve estar clicando nesse momento aqui agora, cara. Eu não sei, vamos ver se eu consigo pegar ele. Pegou. Não peguei, olha lá. Falei, eu não ia conseguir pegar. Já tá todo mundo com os tanques já na mão. Mas é um mapa que, tipo, putz, basicamente não tem nada, né, cara? Deixa eu pegar esse caminhãozão aqui, vambora. É um mapa que não tem nada, cara. Então esse tipo de mapa, ó, até dá pra rodar no Ultra, como a gente tava rodando lá no começo do jogo, né? Porque ele é muito mais folgado, ó. A placa de vídeo ainda tá com margem, né? A gente consegue rodar muito bem. Pessoal, meu conselho pra vocês, usem Dual Channel com esses Ryzen, tá? Até mesmo com o CPU Intel. Dual Channel faz diferença, cara. Dual Channel não ajuda só gráfico integrado, não. Ajuda com gráfico dedicado, com placa de vídeo também. Aqui no canal tem um teste mostrando aqui com o Ryzen e uma RX 580 faz diferença. Depois o pessoal falou assim, ah, mas é só com a AMD. Não. Aí eu peguei e trouxe um 8600K e em single channel deu tipo 30 FPS a menos, cara. Atropelar esse maluco aqui, cara. Não atropelei. Tipo, pra quem queria rodar com a maior taxa de quadros, cara, o dual channel era essencial. Você precisava fazer isso, entendeu? Você precisava do dual channel. Tentando passar por cima do maluco ali, vou abandonar esse barco aqui. Obviamente, barco é uma expressão, né? Não tô falando que eu tô num barco. Mas enfim, pessoal, eu vou encerrar o teste por aqui. Acho que já ficou provado aí o nosso hardware, muito bom, RX 570-1600. Recomendo que vocês coloquem 16 GB de RAM, você já fica com o seu sistema tranquilo e o dual channel vai ajudar o processador. Em single channel, a taxa de quadros vai ser menor, fica mais instável, até o uso do CPU aumenta, tá? Tem teste no canal provando isso por A mais B. Eu fiz o teste no mesmo vídeo, colocando em single channel, depois em dual channel, a gente viu como melhorou a estabilidade, o FPS aumentou drasticamente, cara, ajuda bastante. Então é uma dica do Pepe, tem economias que não fazem muito sentido, se você pretende rodar esse jogo com essa taxa de quadros alta, faça dual channel. Faça dual channel porque vai fazer diferença, tem economias que realmente não são muito boas. Você economiza aqui e depois começa a ter raiva. Porque trava, não roda bem, o pessoal fala assim, ô Lucas, mas eu comprei aqui e não tá rodando da mesma forma que no seu vídeo. Aí eu pergunto, o que você tá usando de RAM aí? Ah, é 8 GB single channel. É a resposta. Eu falo pro cara, meu, compra outro módulo, faz dual channel, depois me fala o que aconteceu aí.
Até porque 8 GB só, vocês estão vendo quanto de memória está usando aqui, né? Não estou fazendo nada no sistema operacional, eu estou só rodando o jogo, já está usando 7700, então dá para rodar com 8 GB? Dá, já mostrei que dá, mas fica bem no limite também, né? Então outro ponto que conta contra isso. Pessoal, um grande abraço e até mais um vídeo, mais um teste. Sugestões são muito bem-vindas.